E fala aí galera, mais um vídeo aqui do canal e dessa vez eu estou trazendo pra vocês Rolê Horror Shotgun Duel. Bora lá, né? Não tem português. E a primeira vez que eu tô jogando esse jogo, que é o jogo que o meu amigo me recomendou ontem. Então eu tô fazendo um vídeo hoje e bora lá, né? É, aqueles jogos da Play Store, sabe? Só que não o Bookshot Rolê é o original. E nós já nem começamos a no banheiro. Mas tudo bem, bora lá. Então bora lá. Já sei como jogar esse jogo. Acho que é, eu acho que é aquela bala vermelha. Então, em mim. Ih, já morri, velho. Já morri. Nem 2 minutos de jogo eu já morri. Bora jogar isso direito. Voltando. Bora lá. Não aceito perder. Que comecem os jogos. Tá fudido, meu parceiro. Peguei isso aqui. Boa. Olha bem. Como da outra vez foi vermelha e não deu certo, então essa azul com certeza é falsa. Então eu vou colocar em mim. Espero que dê certo. Boa. Bora lá. Eu acho que agora é de verdade. Não disse? E eu ganhei.
Tá bom, bora lá, gema. Negócio de. Acho que é pra me reviver, ou sei lá. E bora lá. Eu acho que dessa vez é de verdade. É, de verdade. Então, eu acho. Filha da mãe. É? Beleza. Ah, bora usar a algema nele. E agora é ele que vai tomar. É, deixa. O Dilley perdeu um turno. E já morreu mais um. E ele vai usar. Já estamos no turno 3. Boa. Já vamos começar usando. E essa é de verdade. Então, o dealer vai morrer. E morreu mais uma vez. Boa. Mas eu ainda tô ganhando. Ah não, ele vai recuperar a vida. Mas tá tudo bem. Bora, meu irmão, me dê minha arma. Oxi. Agora é só ele, é? Filha da mãe. Ih, só vem bala falsa, hein? Eu acho que eu vou tomar. Por algum motivo eu acho que eu. É. Só tem mais um aí. Eu acho que ele vai acertar em mim. Agora, meu amigo, tu tá fudido. Tá fudido, meu parceiro. Ficou com a pessoa errada. Tem 4. 2 falsas, 2 certas. Com certeza, naquela ordem ali, como começou com uma aqui, ela é vermelha e é verdadeira, com certeza é o contrário. Então vai em mim. Eu acho que eu vou errar. Errei. Então era aquela ordem mesmo. Era não. Agora é eu. É falsa, então. De novo. Falsa.
Agora, com certeza tá tudo misturado. Então, eu acho que é falsa ainda. Eu acho. É falsa. Mas se eu querer ainda atirar em mim, eu acho que não vai ser falsa dessa vez. Eu acho que vai ser certa. Então, não. Mas não tá naquela ordem ali. Ele vai acertar uma. Vamos, né? Ainda bem que tem cigarro. Otário. Cusão. Ah, mas isso aqui. Deu sorte. Victory. E eu consegui. Bora lá. Mais uma partida. Com certeza a primeira já não é falsa. Ah, sabia. Morreu. Hum, filha da mãe. Falsa. Agora é de verdade.
Bora lá. Eu acho que vai começar sendo falso se eu atacar o dealer. Então, não. Acho que é pra atacar ele mesmo. É. E ele se fudeu também. Vai ser errado. Cadê os itens, véi? Cadê os itens? Não tem itens. Da outra vez foi assim. Então eu acho que dessa vez vai. Demos sorte. Morri. Pra que serve esses bagulho, né? Sei lá, bora lá mais uma partida. Bora ver se a gente consegue fazer aquele final lá. Falsa. Sempre começa com a falsa, né?
Bora mais uma vez. Bora lá. É falso. É verdadeiro. Agora não, né? Não, agora é verdadeiro. Perdeu. A primeira é sempre falsa. Quer ver, ó? Vou até usar a lupa. Aham. Sim, sempre falsa. Então eu uso em mim. E agora, ele que se fode. Não deu. Pra que serve esse negócio? Tá. Ele mesmo me deu a partida. A primeira é sempre falsa. Oxe, não era pra acontecer isso não. Era nele. Mas tá, né? Se usar em mim é, hein? É, ele é.
também é falso. Agora, meu amigo, tu tá fudido. Mexeu com a pessoa errada. Não, agora nós ganha de novo. Agora nós ganha. Bora lá. Última vez. Você tá de zoeira comigo, né? Tá zoando com a minha cara, carecão. Agora é falsa. Pelo amor de Deus, falsa. Eu acho que é verdadeira.
começar usando a lupa. Vermelha, tá fudido, meu parceiro. Brincou com a pessoa errada. Invejoso da porra. Você é um grande otário. E vencemos. Agora eu não vou continuar não, pelo amor de Deus. Senão eu vou acabar perdendo igual das outras vezes. Então galera, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. E ficou longo. Mas deixa o like, se inscreva. E deixa aí a sugestão de que jogos eu posso jogar. É porque não, não tá dando certo o negócio do Battle Royale como eu queria. Mas, bora lá, né? Um dia a gente consegue.